Bonjour, mes amis. Que Deus abençoe. Seja por bom dia bem no tudo. E por benim. Os abençoe. Por bom dia bem exatamente. Bom dia. Deus. Só te conheça. Que sabe bem fazer na mesmo. Por favor, retourne uma benedição. Isto é. Sabe de benedição. Você se o seu mundo que retourne uma benedição. Pensez ça avec moi. Bon Dieu. Deus. Bon Dieu grand. Et pour ele ser li bon en pile. Tu connais la font bagaille. La font bagaille qui mal. Você acha que ele vai ou pensez la font bagaille qui pas bon. Feita. Non. Non. Et tout que Dieu tout ça bon Dieu fait son bagaille qui bon. Tout ça fait son bagaille qui bon. Eu pute essa mãe mesmo, bom dia, é uma pila. Poxa, quando eu pute essa mãe mesmo. Os céus. Mãe ali fez cela, cela, etoalho, imagem. Lé-moi. Lé-moi. Passarinho. Deve estar chantando. Animal. Animais. Ah, meus amigos. Tu se crê, bom dia, crê. E a criança. Pagar bom dia, crê. Não enjoa. Léo, logo a desse situação, essa imagem, essa opressão, o papo já, o papo mesmo bagaio lá, com. Chac, mamãe, vai changer. Você vê o colorido. O reconete, o apoio, essa que passe. Ah, meus amigos, Fleio, o Hélio. Logo é trabalho, les hommes, o sentiu o ontem. Oui ou não? É ou não? Um exemplo. Por exemplo, você pega. Lá eu acho uma machine neve. Do ano. Uma machine tout neuf. Você fica. O Eta tá com ele pendant 2 jours, 3 jours, 3 semanas. Daqui a pouco você. Ontem, o parou mesmo na cor. Aí aparece. Vim parar de ter outra machine na cor. E você vai. Neuf encore, mesmo já encore. Pim, eu passei do outro lado. Fé, esse é o mesmo bagaio. Você fica rodando. E foi. E parou mesmo na cor. Essa é o mundo que só na Alemanha fé. C'est comme ça. Bon Dieu fait au grand la vie qui pas jamais fini. Qui fait au grand la vie qui pas jamais fini. Qui va au joie. Nous quoi. Eh bien. Donc. Pourquoi ça m'a parlé ça? Pourquoi. Où est. Jésus. Jésus. Il montre nous. Il montre la parole. Il nous va nous caresse la parole. Il va nous meilleur, meilleure expérience lui. C'est penser lui. C'est l'idée lui. Objectif lui va nous. Il dit comme ça. Qui est-ce qui croit dans moi moi? Qui ça veut dire? Qui marie ensemble avec moi? Qui font une alliance ensemble avec moi? Qui ça qui risque de ensemble avec moi? Quem se submeter? Quem é que meter para ser na mãe mesmo? Quem seguir? Que já suive ideia, mãe? Quem seguir? Que já suive a justiça, mãe? Quem seguir? Que imun a suive direção, mãe? Que essa suive a suive a palavra, mãe? Esse será. Diz essa mundo sa apre tuni um fon que para já finia. Fonte a jorrar. Ça veut dire, ça veut retourner en bénédiction. Bon Dieu, il faut retourner en bénédiction. Pour ça. Porém. Pour ça. Porém. Ou connaît. Ou quand ça a passé. Parfois, ça a passé dans la vie. Ou gagné. Ou conquistado. Ou capable de gagner un pile bagaille. Ou te faire. Ou continuer à vivre. Un monde qui vit. Continuer aquela pessoa o mundo da vida em dedão. Alguém. O mundo paleu. Um artista aí. Um mundo que conhece e que faz programa na televisão. Eu preferia ter. Alguém me diz coisa. Eu preferia ter câncer do que ter. Por ter vida em dedão. Que eu tenho dentro de mim. Na dedão que é, mãe. Essa são doler que de mal em pile. Que doler. Ainda há chance. Ninguém chance de ficar para colher. Mas vida, ninguém tem.
pas gain remède remède non pas gain pièce mèse docteur pas gain pièce l'autre monde pas gain pas gain rien pièce monde pour qu'a retirer pour ça monde ça beaucoup con Jésus Jésus retire vide il faut retourner vivant en fond vide pour pas venir tout le monde espoir mais gardez bien veja só Jésus Jesus exactement ele pour faire pour faire un bagage qui gros dans la dans la sous la vie ou il pas capable faire pode il pas capable faire 99% dans la vie ou lui mais c'est ou besoin c'est 100% tem que ser o primeiro ele tem que ser o principal dans la vie ele tem lui même qui capable gouverner diriger la vie ou tout contraire. Eh bien, où est de voilà. Aí, muitos, en pile. Muitos. Qui dit comme ça? Yo croyez en Jésus. Jesus, yo connaissez parole. En pile vasto, dans la Bible là. Mais mon petit monde qui fou en la fin. Enfin, ça pas de joie. Jésus dit comme ça. Jésus disse assim. Nous voulons nous méditer ça avec moi. Dans quel ça ça avec moi? OK. Il dit comme ça. Ele é fort en pile. Fort. Nous parlons hier, nous allons répéter aujourd'hui encore. Hoje, mas eu quero que você moi, je veux penser ça avec moi. Raciocine. Antichrist. Só um pouquinho. Jésus dit comme ça. Jesus disse assim. Ele falou sobre il parle sur fruit avec fruit. Il parle sur pied-bois avec fruit. Il disse avec fruit avril. Ou connaît. Ou connaît ça avec un pied-bois. Ou connaît qui ça avec un fruit. Il dit comme ça, tout bon offrit, coupé, lancé dans le feu. Lancé dans le feu. Après, immédiatement, Jésus dit, n'y a pas tout qui dit Seigneur, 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 entre dans ce ciel-là. Mais, aquele, c'est ça qui fait volonté, moi, papa, moi, meu pai, qui dans ce ciel-là. Eh bien, donc, en nous tendez ça. Et pas tout le monde qui a dit Seigneur, Seigneur, qui a parfois ou même, ou tendez au parler. En pile fois, tendez après Seigneur, Seigneur. Jésus va nous force, qui boit nous autorité. Il dit Seigneur, moi besoin ça. Parfois, Seigneur, ou répétez Seigneur, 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 Seigneur. Mas exatamente, en pile, não para atender, para atender essa palavra, essa palavra. Que Seigneur, que ça veut dire Seigneur? Lors de Seigneur, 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 pour te saber, nous sommes qui servi, nous sommes servi, servi, servo, servi, nous sommes servi. Lhe digo, não é para tudo. E para tudo. Nem que diz Seigneur, Seigneur, a entrar na ciel lá. Mas, c'est ça qui fait volonté, papa, moi, qui na ciel lá. Está nos céus. Lá que vem. Aí vem uma inspiração. Revelação. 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 Lá, aí, ele fala lá. Ele fala. Lui dit, en pile, dis-moi comme ça. Dans jour ça. Seigneur. Seigneur. Moi déterminé. Seigneur, Seigneur, moi déterminé. Dans le nom où? Ça veut dire. Nous prêchons dans le nom évangile. Dans le nom. Dans le nom, nous poussons mauvais esprit. Eh bien. C'est dans le nom, nous faisons pile bagaille qui bon. En pile bagaille bon. Eh bien, il dit, então, il dit exactement. O pape jamais reconnaître moi. O pape jamais reconnaître moi. Il dit partager moi. Voir nous qui va nous pratiquer pour que qu'on prenne soin moi. Eh bien, donc gardez bien. Veja que en pile monde muitas pessoas fazem travail pour bon Dieu. Obra supostamente bon de Deus. Não, não bon Dieu. Nome de Deus. Utiliser le nom de Dieu.
E tem autorité, bon Dieu. Não, nós Seigneur Jésus Christ. Não, Jésus Christ. Se mundo sa, vive na peixe. Utilize não, Jésus. Mundo sa, as pessoas que na peixe, do malado, lhe quer nós não Seigneur Jésus Christ, porque ela pule. Mas por que sa? Não é porque. Mas utilize não, Jésus Christ. O nome de Jesus. Pour qu'on puisse guérir le monde, pour qu'on puisse prêcher l'évangile. Naturellement, non, c'est, mais dit ça, il dit non, Jésus. Et pas vrai, même. Moi, c'est pour mon Dieu. Non, pour. Et pas pour être ça, moi, fait. Mais pour être ça, moi, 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 y est. Bon Dieu. Deus. Non, pas regarder. Exactement. Pour le travail, nous fait. As nossas, anu de consa, digamos, qualité. Caridades. Mais, ligade. Olha. Porque sa mãe é. Se eu sou. Se eu sou um mundo que serve bom dia. Mas faz trabalho com bom dia. A obra de Deus. Mas se eu não sou que serve bom dia. Mas acaba de. Eu posso. Mas acaba de correr. Para fazer trabalho com bom dia. Mas acaba de humilhar outro mundo. Por trabalho com bom dia. A obra de Deus. C'est ça qui passe en pile. Moi, oui, ça en pile. Dans DG PAM. En pile. Il y a parlé ça hier. En pile, passe mal. Cool. Guéri monde qui malade. Liberté monde qui prospérer. L'autre monde. Changer la vie monde ça yo. Mais lui-même. Mais eles mesmos. Lui-même, lui vide. Et lui-même. Eles mesmos. Lui va dar fruit. Dit qu'il servit na justice li. Pour qui ça? Porque parce qu'il pas un bon fruit. Arbres. Il pas son bon fruit. Eram boas árvores. Eh bien, donc fruits, frutos. Não sa peut pas bagarre qui don, qui gen caractère. Fruit. Et fruit. É fruto. Fruit. Fruto. Se, ça veut dire caractère. Sérieux. Verdade. O marché. À travers. Através ça qui t'a qui écrit na parole mon Dieu qui consacré ça veut dire qui fruit mais couler mon qui malade liberté un monde qui mal pour peut recevoir mon ça yo faire un bagage qui bon ça c'est don ça c'est bon da autorité non non Seigneur Jésus-Christ à travers la parole. Soumettez en dedans, en péché, en exemple, en péché. Mais, moi, quand je prêche la parole, bon Dieu, moi, nous sommes, même si c'est son péché, mais les gens qui croient la parole, bon Dieu, a coulé. Moi, capable. Eu posso. Mandez mauvais esprit sortir. Moi, capable de faire des bagages qui sont bons. Pour qui ça? Pour quê? Moi, utiliser non Seigneur Jésus-Christ. Eu uso o próprio através da palavra Jesus Cristo. É bem. Então o nome, na palavra, a palavra faz trabalho bom dia. Mas mesmo, eu mesmo. Sabe dizer? Mas são um servidor bom dia. O capaz só capaz de essa mesa minha mãe. Minha amiga e meu caro amigo. E passa a mãe fé. O bom dia. Deus me vale. Essa mãe é. Et ça m'a bon Dieu. Deus il a identifié qui ça m'a dit. Qui ça m'a dit et ça m'a dit. Bon Dieu là. Bon Dieu, eh bien. Donc, non se luda. Par contre, il y a une distinction. Ou quand vous prêchez l'évangile. Ou quand vous déterminez. Ou prêchez l'évangile, bon Dieu. Non, adivinhar, non. Déterminez. Prophétise. Prêchez l'évangile. Ou guérir les gens qui sont malades, ou libérer les gens qui manifestent, faire un pile de bagaille, non? Mais si ils si vivent dans le péché, Deus, bon Dieu, papa, dans le mi-temps, ça c'est Seigneur Jésus-Christ a fait, a dit là. Et pas tout le monde qui dit Seigneur, Seigneur, avant d'entrer dans le ciel là. Mais c'est ça qui fait à volonté, moi, papa, moi. Qui ça? Qui ça qui fait à volonté, papa, moi? Qui ça veut dire faire volonté, papa, moi? Faire volonté, papa, moi?
Ele que assumir compromisso, caráter, o sério, a determinação, responde parole, imagem bom dia, refletir através da parole bom dia, com a vida, com a vida dirigida, correta, de marcher na presença bom dia, uma vida longe, pa, pa, sorte na mente, loin péché, longe, para tomber o outro mundo, que se tudo para aqui para valer, é só ali de lá. Na justa, o quando que sabe de Jodia? C'est justa. Justa. C'est la moussa ou te voye MGT pour bon dia. Ou gen de condition que nos deu. Tout a tout para sair para humilier. No tout, todos nós. Moi même tout, moi même ma ya pour MGT ou même tout. Então, justa. Aqueles que sabe que fait un pile bagay bon. Mais pas não, ele para investir, ele para meter rad bom dia. Ele para acabar entrando na cela. Ele para acabar entrando na cela. Na justa, aquele dia, vini, direis, Seigneur, Seigneur, Senhor, nos determine, não, não, não. Bem, não, em teu nome, não. Não por ser mauvais esprit. Em teu nome. Na autoridade, não chercher mauvais esprit. Muitas maravilhas. O papo de Jambilie. Utilizar la parole, mãe. Minha palavra. Utilizar. Usaram da autoridade. Não, não, mãe. Mas. O papo capable. Nunca. O papo Jambilie reconhece, mãe. Lhe diz, please. Diz mais. De partager, mãe. Não pode me reconhecer. Cunha lá. Logo reconhece Jesus. Jesus. Léo reconhece. Cunha tu no fundo, viva. Porque o Espírito. Que l'Esprit que revela Jesus-Christ. Ele é o Saint-Esprit, bom Dieu. Que a boa direção. Ele é o Saint-Esprit, bom Dieu. É quem que ouvejeno a pensar-no para que nós nunca compreendam, nunca reconhecer em Jesus Cristo que salvou-no. Le Saint-Esprit, bom dia. Le mundo sabe. Mundo sabe receber le Saint-Esprit, bom dia. Ligue caráter, bom dia. Mesmo já Paulo parle, ele diz. Aquele ele disse que sabe que ele está ensinando a receber Senhor Jesus Cristo. C'est l'Esprit, bon Dieu. Bem. Então você é o cara marié a bon Dieu. É casado. O marié ensinando a receber. É casado com ele. Exatamente. Que é que eu amo? É Jesus Cristo. Deus e quem vê a que bom que é bom Dieu, ele agora o mesmo janto. Por que isso? Você. O mesmo a bom Dieu. Deus. Não tu nem ancelo. Comme même Jésus te dit, moi-même ma papa me sont seul. Moi-même ma papa me sont seul. Eh bien, monde ça qui servit bon Dieu, ils sont seul avec bon Dieu. Et si elle est un mais si c'est un ça c'est dit pour bon Dieu vraiment, il y a caractère bon Dieu. C'est un caractère de première qualité. Moun sa ou sérieux, moun sa obéi, honesta, li sérieux, sincera. Moun sa, li salié, li assez salié. Li pa ganyé, li pa ganyé kè sauté, di aplike, a ki sa, sa Seigneur Jésus dit, nan sou la vie li. Li pa comporté, li nan communion, li pa wot nan Seigneur Jésus Christ. Perante devant autorité, devant l'autre monde, monde qui gagne en pile connaissance, il marchait, il montrait le caractère gagne dans Seigneur Jésus-Christ. Et c'est là. C'est là reconnaître Seigneur Jésus-Christ. Pour qui ça reconnaître Jésus-Christ? La autorité, porque ela é uma nous sommes un fruit. La baille bon donne. Comment nous t'es parlé hier? Et pas tout le monde. Que fait travail pour bon Dieu, pour bon Dieu, qui servit bon Dieu. Tous, todos,
os que são tudo que fizer trabalho para o bom dia, eu fazer voluntário bom dia. Eu fé voluntário bom dia. Faz também a vontade. Isso tudo trabalho para o bom dia. A vontade de Deus. Não entendeu? Entendeu? Essa. É isso. Sacré por um. Para você. Agora, o que que... Que isso aqui, que Pedro, mãe? Que isso aqui comandei, mãe? Incomoda. Por um... Pelo menos... Na, a de da alegria, da igreja, no fé, nós fazemos com reunião, aí pastor, eu, mãe mesmo, eu, mãe falei muito aí, mãe prechei por eu, mesmo se aquela mãe que só tinha alemão, mãe conhece, a de da não mesmo, nós muitos, eu conheço todos, não para conhecer todo mundo, eu conheço todos, mas, mãe conhece, que na mitra no meio tem aqueles que mande uma vez sorti, eu prechei l'évangile, eu pus, eu vou mundo que malade, mas eu para que eu passei bom dia. Mas quem é? Que é esse bacone? Bacone? Uma bola de cristal. Eu não tenho condição, com capacidade, não para ganhar condição espiritual para declarar que é que é por bom dia. Eu não tenho isso. Ser bom dia é cone. Então, eles liga tem trabalho bom dia, mal. Os maus. Encontrei ontem. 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 Tua detan. Mas chega. Chegou ontem determiné que o próprio através de Santo Espírito dirigir. Sei lá, mal vasteia. Só saem. Foi roche. Critiquei. Criticando. Falei. Falando. Entre nas social, redes sociais, nas suas redes sociais, e querer para ele mal, um pil bagai. E lá, e aí, mostrar que salier. Quem eles são. Por acabar mostrar que salier. De por causar criticar outro mundo, falar mal, um pil bagai, mentir. Mentiras. Topar outro mundo. Enganar o povo. Que suíve. Segue. Que é que vai liberter? Maus pastores. Que é que liberte o mauvais esprit? Mal pasteur? Maus pastores. Ah, muito sério. Sério. Da suíve. E lá? E aí? Uma você imaginei. Pode imaginar que tipo de pasteur? Que de l'église? Que formei? Formada por esses. Por formei por mal pasteur, ça. E por ter ça? É por bom dia, falei lá. Fala. Não é falei, é. Falei ontem. Que na reunião de Israel, bom dia, Deus, bom dia, de Tchuil, Senhor Tite, de l'Église, Senhor Jesus Cristo, só que, assim, que Jean, os judeus, Fitit Abraham, foram alemães orientados por mal pasteur, todos, que dirigiram. Por líderes, pelos seus profetas, e de consar. Então disse, Senhor de consar. O Senhor diz, muito pedido. Perdidas têm sido. Mãe reconhece muito mãe. Muito pedido. Mãe reconhece muito mãe. Os pastores fizeram errar. Sabe de? Quer dizer, se dirigiu. Sabe errar. É bem. Então você vê. Mundo que de consar, na igreja que tombe, na lemão antier, e alguma para você que estava tudo para retornar. Por que isso? Por que não tem conseguido? Por que? Para ser mostrado que malada ande dano. Elas estão. Lhe blesse ande dano. Não, não, nem. Elas estão. Que só direciona. Ah, meus amigos. Poxa. Pasteur, pasteur, son serviteur, mon Dieu. Il a tiré mauvais esprit. Il a regardé ça qu'il fait. Il ne s'est pas attendu. Il n'a pas pensé dans la conscience. Que non sont ses dons. Os dons. Les faits. Os feitos. Qui identifié. Mounsa. Mais, et caractère. C'est fruit. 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 Bible a parlé de dons avec fruit. Primeiro fruto. Mas, plus importante, é l'amour. Amor. E o amor é. Você delivre. Muna fez. Muna delivre 100%. Ela faz. Muna fez na fórmula. Totalité. Total. Isso. Por tout temps. Lhe delivre la vida.
a tradição. Essas águas de amor. Que mon qui serve bon Dieu, remet bon Dieu. Même Jean bon Dieu remet. Qui bail la vie li pour capable pour mouton yo. N'a pas moi ça pour passer. S'il va servir bon Dieu, la pauvreté, la pauvreté l'autre mouton yo. OK. Libre retirer viande, leite. Libre retirer tout qui peut. Pour capable, il capable retirer pour bénéficier. Ça c'est mal pasteur. Mal pasteur. Mal pasteur. Il besoin pour tout temps. Un bon pasteur. Il besoin bail pour l'autre jour. Et ça bon Dieu bali a. Eh ben, moi-même. Eu. Moi connais. Eu sei. Em quem tenho crido. E moi-même, mes caractères moi. Moi me défendre non. Defendendo não, mas o que que o que ça qui était en pile pour cas de comme ça. Transparente. Não, mãe. Mãe, ele me beijou, vai. Beijou, vai. Beijou, vai. Beijou, vai. Exatamente. Mãe, chaque moment, me vai. Porque. Ça, c'est l'esprit bon Dieu. L'esprit bon Dieu, c'est vai. É dar. C'est l'enfant. Na vai. N'est pas ça qui vient, vai. Faire la pluie, soleil. N'est pas la température. Ma vai. Chaque moment, offre. Chaque moment, vai. Mas qu'est-ce qui va te servir, mon Dieu? Il voulait seulement recevoir. C'est le monde qui sort dans le monde. Et corrige. C'est vraiment vrai, mes amis. Ou même. Ou capable d'évaluer, même. Ou bien, si vous avez le Saint-Esprit, mon Dieu, oui ou non. Si vous avez le Saint-Esprit, mon Dieu. Santo, você é aquela pessoa que está. Ou même, si vous avez le Saint-Esprit, mon Dieu, vai, vai. Jorrando, jorrando. Mon pavlé, ouais, ou abai. Porque você, o som fonte, você é a fonte. Mas se o pai ainda sentir esse bom dia, Espírito Santo, o vou receber. O céu vai receber. Isso é realidade. Essa é a realidade. Ou som um fonte vive. Não é a fonte. Não vou receber esse Espírito. Você sabe se falei. Do seu interior passé, fluirão rios. Vini com um fonte viva. E se isso vai arriver na lazio, meus amigos, minha amiga e amigo, presta atenção, na justiça, Senhor, o Senhor a vini, vai julgar. Ele vai vir para falar essa coisa, vai fazer essa, vai fazer esse, vai ganhar na igreja, vai chantar, vai dançar, vai fazer longe do bom dia, vai guerir muito malado, vai determinar, vai fazer, vai passar aí. Quem que salier, lhe fé. Faz. Quem que salva fé, lhe paga fé. Não faz. Fé. Faz. Por causa que a consciência fala. Não faz. Por causa fé com consciência fala. Bom dia. Deus. Evalie. Avalia. Pelo que quis nós somos. Que somos. Não pelo por que nós que fé. Fazemos. Sacré. Claro. Mundo sa. A pessoa pecheia. Pecadora, ela. Ele vive na peixe. Ele conhece o mal. Ele vai ganhar a pé. Porque o pecado não peixe para que tem muito a ganhar a pé. Lá vive na peixe. Marcha na peixe. Pratica na peixe. Para ganhar a pé. Não tem paz. Ele vai ganhar a pé mesmo. Não é culer muito que mal. Faz trabalho com o dinheiro para ganhar a pé. Mas que vive. Que através condição, através a palavra, bom Deus. Quem que ganha esse Espírito, bom Deus, ele ganha a paz. Primeira bagaia. A coisa que acontece. Ele a paz. A paz. Por que você sabe que ela vem de ganhar a paz? Sabe? Por que sabe? Porque ela tem certeza. Confiança. Ele tem confiança. Absoluta certeza. Ele conversa. A paz que você tem, bom Deus. Que todos tudo peixe ali, ele perdonou ele. Ele perdoou. Ele perdoou. Perdão. O juiz dos juízes connaît já lhe déjà pardonné le juiz déjà déjà parlé pour lui connait ses petites filles moi aimé en pile là c'est à moi vinn boire un bon la vie alléluia les monde ça servi bon Dieu elle vient voir bon Dieu en dedans lui-même mais s'il pas vient voir bon Dieu eh ben mes amis, moi, yo. Minha amiga e meu amigo. Fais un peu attention dans sa matinée, Kounia. Moi, travaille à pasteur, ouvrier, évêque, bispos,
chaque moment me toujours parler, garder. Fais attention. Nous non nous servir pour travailler pour mon Dieu. Mais peut-être ça nous est et ça Jésus parlait. Et pas tout le monde, Seigneur, Seigneur, a entré dans le ciel là. C'est ça qui fait volonté, papa. Qui ça veut dire volonté? Qui volonté, papa? C'est quoi dans le Seigneur Jésus-Christ? Qui est-ce qui croit dans le Seigneur Jésus-Christ? Vraiment vrai? Qui ça? C'est servi bon Dieu. C'est servi bon Dieu. Qui est-ce qui croit au Seigneur? Il délivre la ville. Se lança. 100%. 100%. Et bon exemple. Et moun ki la yo. Moun ki fanatique. Yo fanatique football. Clubes. Na terrain. Yo achè mayo. Yo van makay. Yo van nom de moun anfè. Yo bezwen wè. Si fanatique yo genye. Genye l'ajan. Même si passe gangou. Pour qui ça? Porque c'est l'esprit mal do mal qui fait nous faire c'est ça qui nous vit dans la vie. Qui monde qui servit bon Dieu gain l'esprit bon Dieu et ça mon ça li besoin servir à bon Dieu servir pour conscience parle. Mais fait la volonté monde qui délivre monde qui mourit dans la mort. Li paye un prix pour sauver nam ça. Et pas comme ça. Mon ça délivre la ville 100%. 100%. Même j'avec monde qui sorti dans le monde, sort délivre la ville 100%. Par le seu clube ou par pour un bagaille, yo remé. Pour un monde yo remé. C'est comme ça, nous, même avec Jésus, Seigneur Jésus-Christ. Oh bon Dieu, papa, moi. Même à disposition. Fais volonté dans la vie, moi. Et ça, mes amis, moi. Et pas tout qui a dit Seigneur, Seigneur. Entre dans le ciel là. Et pas tout qui fait travail pour bon Dieu. Pour aller dans. Pour faire travail pour bon Dieu. Et servir bon Dieu. Et mais tout. Mais les gens qui servent bon Dieu, qui fait travail pour bon Dieu, qui fait volonté bon Dieu, qui veut bailler. Et ça, c'est balia. Moi, j'ai changé. Vini en bagaille. Vini en changement dans la tête. Moi, parler. Quand tu mariage. Pour qu'on capable qui ça bon Dieu fait depuis moi changer moi t'ai encore moi t'ai parlé Jésus un ami moi collègue moi je conte ça moi parlé histoire ça en pile fois ça va faire m'a répété aujourd'hui moi remet en pile et ben un jour un dia no cursinho de vestibular na não sei sobre l'école là moi t'ai parlé ensemble avec lui à ami moi. Moi pensais qu'il était converti, il était dans l'église ensemble avec moi. Et là, il dit comme ça. Il dit, fais attention. Moi viens là pour m'étudier. Je viens là pour m'étudier. Je ne veux pas pour me parler de religion. Mais c'est richesse. Besoin de profession, besoin de famille, pas moi. Dépend de moi-même. Besoin. Besoin de passer. Fais attention dans ça. Dans la religion. Elle parle pour moi comme ça. Ça veut dire que nous sentons bon, un seul coup dans l'estomac. Ça veut dire un monde qui est fanatique. Non, centre gouvernement public là. Il dit, eu nem quis. Ka continuer ali na hora. Un coup sorti, marcher. Moi marcher toute nuit là, moi besoin. Pegar nem condition.
Mesmo ela ver com a pie. Pelo aterro do Flamengo. Através, o até, mãe. O aterro era... Sem paciência. Sem conta que tem mal na pilha. Mas... Mãe, menino, marchei. Marchei. Em pilha. E a tristeza. Muito triste. Triste. Mãe, triste. Mãe, pra changer. Por toda a vida, mãe. Desde que eu tinha mundo. Criança. Mãe, ganhei. Tenha. Mãe, ganhei o passeio. Mas tu justo, mãe, me relê. Sem baixar o bilhete. Nessa noite eu vinha só. Justo sabe vindo com a solução. E chorando. Mãe, me dá crier. Chorando e soluçando. Me senti humilhé. Eu me disse, oh, bom dia. Meu Deus. Puxa, eu pensei que. Esse é nome, sabe? Salve, eu ia ganhar. Mãe, teve resolver ele para o U. Beijão, você é o nome. Beijão, você é o nome. Abraão te mandei um petit. Onde te mandei um petit? Para o nome. Mas qual é na garçom, sabe? Mas qual está com a converti? Sei lá. Mas a pedir ele. Marchei, abri ele. Eu estava com... Mas tem 19 anos. 19 anos. 19 anos. Mas está fazendo trabalho, sabe? Mas ele lá. Mas aí. Passei a ano. 19 anos que eu tinha. 19 anos que eu tinha. Passei a ano. Passei a ano. Mãe, bezoin, ganhei não. Mãe, ué. Eu não queria. Mãe, pode vai rebater a igreja. Mãe, eu? Não. Ninguém deve ser ganhei não. Você sabe? Só isso. Você sabe, mãe, bezoin, Josiá, ganhei não. Sei lá. E aí? Après, depois de 3 anos, de 13 anos, filho, exatamente, nós comecei a prêcher a parole, bom dia. O Evangelho. Mãe, larguei, trabalho, mãe. Trabalho. Eu larguei, mãe, quitei. Deixei. Muito funcionário, mas sou um funcionário público na Rio de Janeiro. Da loteria. Na estadual. Eu era. Mãe, ganhei machine, mãe, chefe. Chefe de tesouraria. Mas ganhou um trabalho bom na pública. Dava à noite na governo pública lá. Escola Nacional de Ciências na Fanatic. Mas trabalho na pela manhã de 7 da matin jusqu'à midi, meti de açoé. É bem? Então eu me quitei. Deixei o meu bom trabalho. Na funcionar pública. Cargo de 16 anos no estado. Mas larguei tudo. Mãe de bom dia. Cunha lá, tudo sepa a anhen. Ou só passando avec mãe? E só passando avec mãe. Se bom dia, ou só existe, não conhece a sorte bom. Se faz existe, mas não tá sorte bom. Porque eu tenho duas filhas. Mãe, bezoin. Bezoin. Não pra ler avec tudo, força, mãe. Cadê que sabe bom dia fé? Cadê que sabe bom dia fé? Cadê essa sentença que fé, meus amigos, mãe? É porque essa mãe ganha capacidade. Capacidade. Mãe ganha condição. Inteligência, sabedoria. Confiança. Nada disso. Mãe ganha direção. Nada disso. Não vai jamais premier na escola lá. Eu sei. Mas chaque moment, toujours ser dernier monde. Assim. Anti bagaille. Mas conseguiu passar no dernier moment. Na deuxième fois. Na deuxième fois. Na deuxième fois. Mas sei lá. Mas sabe o que é velho. Olha o que o Deus sabe que bom dia fez, bom dia Abraão, Isaac, de bom dia para a mãe, para o Senhor Jesus Cristo, mãe. Ele fez. Tem feito. Ele mesmo fez na viu. Sabe de? Quer dizer, ele... A partir do momento que nos delivrou a vida, lá vindo 100%, é bem. Então, 100% ele se entregou. Por nós. Para nós. Ele tornou, um fundo, viva. Libezão vai tornar um fundo vivo. Um bom lavi. Para que Ele mesmo. Exclusivamente seja honrado. E que glorifie na nona. Glorie é por lui. Mas o instrumento. Ele não sabe utilizar. É um instrumento. É um instrumento. Um labu. De Messias não aparece sobre isso. Isso é importante. Quer dizer, não é pelos.
pelos, você sabe, é por dom, talentos, condição, por que absorver, por ler fruto, que esses que são fonte, vivem, que esses que são fonte, quer viver. Eu beijo receber. Bom dia, menino, tudo. Descabar desse dia. Aliás, cadê mesmo dever? Dimanche. Domingo. Mesmo ali na Igreja Universal. Que a bom leta. Na voyon leta. Por todo mundo. De vocês. O mesmo. E vocês. O cabab. Vão. Lever leta. Com missionários. Bem. Do bem. Para o mundo que tombe, que fazem força. Tá bom? Dimanche, cunha lá. Por favor. D'accord? S'il vous plaît. Um mensagem especial para o Senhor Jesus Cristo. Bom dia, menino, tudo. Então, Deus capaz de me seguir.